pra mim. Olha pra mim. Laura, a primeira pergunta que eu gostaria de fazer é que como o calor muda o comportamento dos animais? A gente tem notado sim que a temperatura tem aumentado bastante. A gente nota muito no comportamento dos animais. Os animais que sentem muito calor, eles ficam mais parados, né, com a alta das temperaturas. Então é isso que a gente tenta mudar, né? A gente tenta mudar colocando esses enriquecimentos e essas novas alterações de ar-condicionado, aspersores, para deixar eles um pouco mais ativos.